Abra sua Bíblia no livro de Neemias. Inspecionei, dispus-me e disse aos nobres, aos magistrados e ao resto do povo, leia em voz alta, não lembrai-vos e pelejai e sucedeu que ouvindo os nossos inimigos, que já o sabíamos, e que Deus tinha frustrado o desígnio deles, voltamos todos nós ao muro, cada um à sua obra. Daquele dia em diante, metade dos meus moços trabalhava na obra, e a outra metade empunhava lanças, escudos, arcos e couraças. E os chefes estavam por detrás de toda a casa de Judá. Os carregadores que por si mesmos tomavam as cargas, cada um das suas mãos fazia a obra e com a outra segurava a arma. Os edificadores, cada um trazia a sua espada, a cinta, e assim edificavam. O que se tocava a trombeta estava junto de mim. Disse eu aos nobres, aos magistrados e ao resto do povo: grande e extensa é a obra, e nós estamos no muro, muito separados, longe uns dos outros. No lugar em que ouvires o som da trombeta, para ali acorrei a ter conosco. Leia comigo em voz alta. O nosso Deus. Vamos ler o 21 em voz alta. Assim, e metade. Amém. Assim trabalhávamos na obra, e metade empunhava as lanças, desde o raiar do dia até o sair das estrelas. Amém? Nós vamos falar hoje sobre disposição espiritual. O apóstolo Paulo fala: não deixe de reconhecer, não ignore quais são os objetivos do inimigo. O que que ele vem? Para matar, roubar e destruir. Quando a palavra de Deus fala sobre, lá em Apocalipse, a igreja de Laodiceia, volte ao primeiro amor. Qual é a raiz desta palavra? É: volte às tuas motivações, volte a viver a plenitude do Espírito Santo de Deus na tua vida. Há algo inexplicável que o mundo experimenta, que se chama desgaste. E esse desgaste, ele é físico, ele é emocional, ele é espiritual. E Satanás, ele sabe como nos desgastar, ele sabe como tirar as nossas motivações. E uma das coisas espirituais mais fortes é ele tirar a nossa disposição, que é a nossa espontaneidade, que é a nossa motivação, que é a nossa mobilização. E a grande dificuldade é exatamente essa. Por quê? Imperceptivelmente, nós vemos o que acontece, e você agora vai me falar se é verdade ou não é na tua vida. Algum tempo atrás, você não tinha muito mais disposição para ir à igreja do que hoje? Sim ou não? Há um tempo atrás, se nós falássemos, vamos fazer um evangelismo lá na rua, você não teria mais disposição do que hoje? Sim ou não? Acontece que nós vamos sendo tocados na nossa disposição, porque há um processo de substituição de motivações.
Quem aqui, antes de casar, era muito mais motivado em sair e jantar fora e tudo mais? Quem? Levanta a mão. Quem as esposas acham que o cara mudou completamente? Olha, eu vou perguntar de novo, hein? E a bispa pode responder também, não tem problema. Quem aqui acha que o marido mudou completamente nessa disposição? Levanta a mão. Deus tenha misericórdia das mentirosas e as verdadeiras sejam abençoadas. A verdade é, a nossa condição momentânea de vida determina a nossa disposição. Quem aqui tinha muito mais disposição para brigar do que hoje? Todo mundo agora, né? Será que você deixou de ser briguento? Não. É que você tem uma série de fatores. Você amadureceu, você passou a entender mais as coisas, você se tornou mais compreensivo, mas também você se tornou menos aguerrido, mas também você se tornou mais passivo. E é exatamente aquilo que Satanás ele faz. Ele trabalha a nossa disposição, muitas vezes, sem que nós percebamos. Olha só o que acontece dentro da palavra. Jonas, capítulo 1, versículos 1 a 3. É uma das coisas que mais me chama a atenção de um homem de Deus. Eu vou perguntar para vocês três coisas. Jonas era um homem de Deus? Jonas ouviu a voz de Deus? Jonas fez a vontade de Deus? Por quê? Aqui está a resposta. Veio a palavra do Senhor a Jonas, filho de Amitai, dizendo: Dispõe-te, diga assim comigo, dispõe-te. Fala, fica disponível, esteja disposto, vai à grande cidade de Nínive e clama contra ela, porque a sua malícia subiu até mim. Olha agora o versículo 3. Jonas fez o quê? Leia em voz alta. Se dispôs para fugir da presença do Senhor. Ele teve uma disposição espiritual? Sim ou não? Sim. Mas qual era a disposição que ele teve? Contrária à vontade do Senhor. E nós estamos vendo, infelizmente, muitas coisas no Evangelho ruírem. Nós estamos vendo muitas coisas deixarem de acontecer, porque Deus fala, Deus ordena, e as pessoas têm uma disposição contrária. É impressionante, como se nós tivéssemos uma unidade do corpo de Cristo muito maior, nós poderíamos fazer coisas maiores nesta nação. É impressionante, como se nós tivéssemos dispostos ou dispostos 100% em fazer aquilo que Deus determina, como nós poderíamos conquistar coisas muito maiores como igreja. Mas individualmente nós acabamos tendo uma disposição contrária à vontade de Deus. Diga assim comigo: a mesma força para obedecer é para desobedecer. O mesmo movimento espiritual que eu faço para obedecer é o mesmo que eu faço para desobedecer. Eu me mobilizo, eu falo, eu vou fazer a vontade de Deus. Ou eu posso me mobilizar da mesma maneira e dizer,
eu não vou fazer a vontade de Deus. Mas nós, como somos hipócritas e muitas vezes covardes, nós não temos coragem de falar, eu não vou fazer a vontade de Deus. Nós só agimos contrariamente ao que Deus determina. E ainda achamos que estamos enganando a Deus. Essa é a grande malignidade. Deus disse a Jonas, vai para Nínive. Ele se mobilizou, ele comprou passagem, ele arrumou a mala, ele se preparou, mas foi contrário à vontade de Deus. Não deixe o diabo te roubar nisso. Não deixe o diabo fazer com que a tua carne te manipule. E é muito interessante, porque você é prova disso que eu vou falar. Há muitas pessoas que usam o nome de Deus para fazer a vontade contrária a Deus. Há muitas pessoas que chegam e falam, Deus falou comigo. Mas como é que Deus falou uma barbaridade dessa? Deus me dirigiu. Na verdade, ele está com uma disposição interior contrária a fazer a vontade de Deus. Por isso que Paulo disse, miserável homem que sou, porque eu não faço aquilo que eu quero, eu faço o mal que eu não quero. Então, eu preciso de ter esta força interior para que a minha mobilização seja na direção daquilo que Deus tem para a minha vida. Há muitas pessoas que têm uma disposição à desobediência. Eu faço tudo contrário à vontade de Deus, mas também eu estou disposto a desobedecer a Deus. 1 Samuel capítulo 15, versículos 22 e 23. Quando Saul, ele desobedece a Samuel, Saul disse, ah, mas você demorou, você não veio, então eu sacrifiquei no teu lugar. E Samuel diz a ele, você pecou, Deus vai te tirar do caminho, você nunca mais me verá, e Deus está tirando o teu reino por causa do teu pecado e da tua desobediência. Porém Samuel disse, tem porventura o Senhor tanto prazer em holocaustos e sacrifícios, enquanto que se obedeça a sua palavra? Leia comigo em voz alta, eis que o obedecer e atender, porque a rebelião é como, e a obstinação é como, e culto a ídolos, visto que rejeitaste a palavra do Senhor, ele também te rejeitou a ti, para que não sejas rei. Deus havia prometido um reino para Saul. Deus havia levantado Saul, mas Saul estava possuído por uma disposição à desobediência. E eu quero trazer um alerta de Deus para a tua vida. Toma cuidado, porque muitas vezes as tuas atitudes em desobedecer, elas têm justificativas que são carnais, mas você está sendo roubado pelo inimigo. Não deixe de fazer a vontade do Senhor. Observe este livro. Pode ser careta para muitos. Infelizmente, hoje há uma permissividade absurda em relação a conceitos e a preceitos da palavra de Deus. Só que Malaquias 3:6, Deus fala assim, eu sou Deus e não mudo. Deus não muda. Passará os céus e a terra, mas esta palavra não vai passar.
Vai mudar a tecnologia? Vai. Vamos abrir porta com a retina dos olhos? Vamos. Vai ter biometria? Vai. Vai ter tudo que você possa imaginar. Vai ter avião sem piloto? Vai. Vai ter tudo, mas coisas mais loucas vão acontecer. Só que Deus vai continuar sendo Deus. Só que esta palavra, ela não muda jamais. E passa os céus e a terra, mas a palavra de Deus permanece. Então, não busque argumentos carnais. Faça a vontade do Senhor na tua vida. Obedeça pai e mãe. Ai, apóstolo, que coisa antiga. Está na palavra de Deus. Obedeça. O Senhor disse para Josué: anda no livro desta lei, não se desvie nem para a direita e nem para a esquerda. Honra pai e mãe. Mulheres, sejam submissas aos vossos maridos, como Cristo é o cabeça da igreja. Maridos, amai as vossas mulheres como Cristo ama a igreja. Agora, fora isso, vai virar uma bagunça espiritual. É mulher mandando no homem, é o homem se submetendo a um monte de coisa, é uma bagunça, porque é filho mandando em pai, é pai que não sabe o que fazer com os filhos. Sabe o que está acontecendo? O diabo está colocando uma disposição contrária à vontade de Deus, para que o espírito de rebeldia entre e traga destruição. Mas em nome de Jesus, nós vamos permanecer na essência da palavra, nós vamos permanecer na limpeza da palavra, e nós vamos obedecer ao Senhor nosso Deus. Amém? Nós vamos obedecer. E qualquer espírito de rebeldia em qualquer área da tua vida vai ser denunciado nesta noite, para que você possa se deparar com aquilo que Deus tem para a tua vida. Diga para quem está do teu lado: Deus não opera na desobediência. Fala: Deus não opera na rebeldia. Fala: Deus opera na ordenança. E a ordenança de Deus é para transformar a tua vida. Amém? Levante a tua mão e diga: Senhor, tira todo espírito de rebeldia da minha vida. Fala: tira toda disposição espiritual contrária à tua vontade. Amém? E olha que coisa impressionante. Leia comigo Romanos 1, 28, você vai ver o que é esta malignidade demoníaca. E por haverem desprezado o conhecimento de Deus, o próprio Deus os entregou para praticarem coisas inconvenientes. A desobediência tão grande, a desobediência tão agressiva à vontade de Deus, que Deus os entregou a uma disposição mental contrária. Significa o quê? Diga comigo: deixaram de pensar como Deus pensa. Fala para quem está do teu lado: jamais deixe de pensar como Deus pensa. Porque espiritualmente, ou você pensa como Deus, ou você pensa como os demônios. Amém? Eu quero pensar como Deus pensa. Aleluia, você está pronto para pagar o preço para isso? Então, em nome de Jesus, que você tenha essa disposição interior. Amém? E em terceiro lugar, muitas vezes nós temos disposição de fazer a vontade de outras pessoas e não a vontade de Deus. E a Bíblia é recheada de palavras assim. Mas vamos ver Gênesis 16, 1 e 2. Ora, Sarai, mulher de Abrão, não lhe dava filhos, tendo porém uma serva egípcia por nome. 2. Disse Sarai a Abrão:
Eis que o Senhor me tem impedido de dar à luz filhos. Pega a minha serva, e assim me edificarei com filhos por meio dela. E leia. E Abraão aceitou. E Abraão aceitou o conselho de Sarai. Salmo 1. Quem sabe de cor? Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem antes, e na sua lei. Amém? Qual é o conselho? Quem aqui já recebeu um péssimo conselho na sua vida? E sabe o que acontece? Nós muitas vezes sabemos que esse conselho não vem de Deus. É ou não é? Eu vou fazer uma pergunta aqui. Quem aqui já recebeu um conselho que era contra a palavra de Deus e você achou que era um bom conselho? Amém. Obrigado. Obrigado pela honestidade. Não é? Porque às vezes a nossa vida ministerial é uma loucura, não é? As pessoas às vezes me falam assim: ai, apóstolo, eu recebi um conselho. Né? Aí, qual é o conselho? Ai, eu estou com uma paz tão grande no coração. Aí a pessoa me fala: é um absurdo contra a palavra de Deus. Então, qualquer conselho que fira a palavra de Deus só pode ser conselho de quem? De Judas. Só pode ser conselho maligno. E muitas vezes a pessoa nem está mal intencionada com você, mas ela está o quê? Condicionada por demônios. E você tem uma disposição para atender um conselho que não é de Deus. Sara tinha uma promessa. Sara tinha uma promessa. Abraão tinha uma promessa. Deus ia cumprir a promessa. Sara estava possuída por um espírito maligno. Claro. Porque ela fez Abraão destruir a limpeza da promessa. Porque ela pegou e disse: olha, eu não tenho filhos, então vai lá e cata a Agar. O que, que é isso? E o que é pior? Abraão aceitou o conselho de Sara. Ele teve uma disposição em ouvir aquele conselho. Agora eu te pergunto, ele não poderia ter feito a mesma mobilização para chegar e falar para ela: olha, o Senhor falou que vai nos dar um filho, o Senhor falou que é para esperar na promessa, então minha filha, vamos aguardar, porque eu não vou encostar em Agar, e Deus vai nos dar a promessa. Não poderia ter feito isso? Mas o que ele fez? Ele aceitou. E aí então cumpriu aquilo que o inimigo queria. E lamentavelmente nós somos contaminados por essa malignidade. E você vai guardar o teu coração. Você vai aprender uma coisa que eu vou te falar hoje. Diga assim comigo: a paz de Cristo é o árbitro no meu coração. Apóstolo, como é que eu sei que eu não posso me mobilizar na direção de algo que é contra a vontade de Deus? Diga assim comigo: paz. Se não tiver paz no teu coração, é o Espírito Santo trabalhando, é o Espírito Santo falando. Então, busca conselho sábio. Busque conselho de quem é homem de Deus. Busque conselho de quem é mulher de Deus. E confira as coisas espirituais com espirituais. Amém? Amém? Talvez Abraão, ele tinha ouvido aquilo e falou: oh, é legal, eu vou preservar
a promessa, eu vou fazer. Só que a disposição era errada. E aí, toda a luta que vocês sabem, não é? Depois veio o filho da escrava e a guerra até hoje aí. Então, não deixe o inimigo roubar a disposição espiritual na tua vida. Sabe por quê? Porque o tempo passa, tudo se desgasta, a saúde vai embora, os anos passam, tudo envelhece, mas as coisas espirituais permanecem. Promessa não envelhece, unção não envelhece, manifestação do poder não envelhece. Eu duvido dessa gente que passa 30 anos servindo a Deus e depois está acabado. Ah, porque meu Deus, eu estou acabado, a minha vida, queridos, faz 40 anos que eu prego o Evangelho, faz 40 anos que eu prego todos os dias e todas as horas, e eu quero te dizer uma coisa, nada mudou no meu interior. Hoje eu estou com a mesma disposição, porque foi assim, Caleb chegou diante de Josué e disse: eu tenho a mesma disposição para lutar, para conquistar e para fazer. Então essa mentira do diabo está quebrada na tua vida em nome de Jesus. O Senhor vai liberar a tua vida hoje. O Senhor vai colocar fogo do Espírito Santo dentro de você. E o Senhor vai ajustar as tuas motivações e a tua disposição. E o que vai acontecer? Deus vai trazer um avivamento na tua vida. Amém? Amém? Levante a tua mão e diga: Senhor, me dá uma experiência espiritual de ser renovado no Espírito. Senhor, me dá forças interiores para que eu possa ser restaurado, renovado a cada dia e a cada manhã, e a minha disposição esteja na direção daquilo que é o teu plano. Aleluia! E agora Deus vai começar a trabalhar a tua vida para que você possa entender aquilo que é essa disposição, e o Espírito Santo vai pôr fogo na tua vida em nome de Jesus. Amém? Levante a tua mão e fala: Senhor, tira a manifestação carnal que coloca em mim disposição contrária à tua vontade. Me enche da disposição espiritual para que eu possa fazer a tua vontade. E para isso, em primeiro lugar, é necessário nos dispor contra a vontade da nossa carne. Mateus capítulo 26, versículo 39. Adiantando-se um pouco, prostrou-se seu rosto, orando e dizendo: leia comigo em voz alta: meu Pai, todavia, não seja, leia em voz alta, não seja como eu, mas como, repita, não seja, mas, amém? Vamos pensar nesse versículo. Vocês acham que Jesus estava disposto carnalmente a sofrer na cruz? Hã? Não. Vocês acham que Jesus queria a humilhação da cruz carnalmente? Não. Mas ele se dispôs a fazer aquilo que o Senhor tinha determinado. E aí então ele fala: esta minha vontade carnal, mas seja feita a tua vontade. E essa frase é a frase mais poderosa neste diálogo. Ele fala: seja o que tu queres e não o que eu quero. Levanta a tua mão e diga assim: seja o que tu queres e não o que eu quero. Amém? Fala para o Senhor: seja o que tu queres na vida do meu filho, seja o que tu queres no meu casamento, seja o que tu queres no meu ministério, seja o que tu queres e não o que eu quero. Amém? E olha, quando você abre mão daquilo que você quer, prepare-se, porque o que Deus quer para a tua vida é coisa gloriosa e maravilhosa.
A carne poderia ter sufocado, destruído o plano de Deus, mas o Espírito venceu e o plano poderoso de Deus iria se cumprir. E nesta noite o Espírito vai vencer a vontade da carne e o glorioso de Deus vai se manifestar. Aleluia! Porque quando o Espírito vence, o Espírito coloca à disposição para o plano superior de Deus. E eu quero profetizar na tua vida: dentro de 2 minutos, o Senhor vai mandar uma bomba de unção e vai destruir todas as resistências carnais na tua vida, e você vai ter uma disposição para aquilo que Deus determinar para a tua vida. Se é para sofrer, eu vou sofrer. Se é para lutar, eu vou lutar. Se é para me levantar, eu vou me levantar. Se é para mudar, eu vou mudar. Se é para fazer, eu vou fazer. E sabe o que vai acontecer? Deus vai trazer a sua vontade sobre a minha vida. Aleluia! Receba no teu espírito em nome do Senhor Jesus. Aleluia! Glória ao nome do Senhor. Levante a tua mão para o céu e diga assim: seja feita a tua vontade. Fala: eu me coloco em pé para me dispor ao plano de Deus. Fala: Espírito Santo, limpa a minha vontade carnal agora. Limpa o meu desejo carnal agora. Eu me disponho ao que o Senhor tem proposto na minha vida, em nome de Jesus. Senhor, a tua vontade seja feita, não o que eu quero, mas o que tu queres. Quem está com a esposa, abrace a tua esposa e diga: será o que Deus quer na nossa vida? Se você está com o irmão aí, abrace o irmão agora e fala: vai acontecer o que Deus tem para a tua vida, em nome de Jesus. Aleluia! Não vai mudar nada, não vai ser 1 milímetro, não vai acontecer aquilo que a minha carne quer. Amém? Então prepare-se, porque agora há uma unção que o Senhor derrama sobre nós. E as pessoas perguntam: mas você não tem problemas, você não tem questionamentos, a sua luta, você passou pela luta, você passou pela perseguição, você passou por isso? Sabe, queridos, quando você tem uma disposição ao plano de Deus, você não é uma pessoa enrolada, complicada espiritualmente, você tem a testificação do Espírito Santo na tua vida. E o Espírito Santo testifica com as coisas que Ele preparou. Então eu quero profetizar na tua vida: você está em pé para que você possa viver aquilo que Satanás não conhece do plano de Deus. Amém? Sabe que o Espírito Santo falou ao meu coração? Diga para quem está do teu lado: Satanás só conhece o sofrimento, ele não conhece o que Deus tem além. Satanás conhecia o sofrimento da cruz, porque estava lá exposto materialmente, fisicamente, e os olhos viam. Satanás não sabia que depois da cruz tinha a gloriosa ressurreição. Aleluia! Então o que Deus tem para a tua vida, pode ter certeza, Deus tem coisas superiores. Deus tem coisas superiores. Aleluia! Seja como tu queres. Amém? Amém? Diga: vai ser da vontade de Deus. Fala: vai ser da maneira de Deus. E vai ser o que homens não entendem, porque o que Deus faz é sobrenatural. Aleluia! Vai ser sobrenatural, em nome do Senhor Jesus. Aleluia! Em segundo lugar, diga:
eu estou disposto a carregar a cruz. Amém? Diga: Senhor, eu estou disposto a carregar a cruz. Aleluia. Em nome de Jesus, eu ponho sobre cada um de vocês o poder do chamado à eleição, à separação do Senhor. Deus não te trouxe aqui nesta ceia para você ser apenas um ouvinte. Deus te trouxe nesta ceia porque você é uma pessoa marcada para fazer a obra de Deus. Você é marcado para se dispor a servir a Deus. E aqui ninguém vai para Tarsis. Nós vamos para Nínive. Amém? Nínive é difícil? É. Todo mundo lá é incrédulo? É. Sabe quem é o dono de Nínive? Senaqueribe. Sabe quem é o senhor do plano? É o Deus Todo-Poderoso. Amém? E então você vai entender, porque Paulo disse assim: eu tenho motivo de alegria por passar pela tribulação. Por quê? As dores deste tempo não são comparáveis à glória que há de vir. Lamentavelmente, nós fomos ensinados a não carregar a cruz. E esse evangelho do comodismo, e esse evangelho da facilidade, e esse evangelho da superficialidade, não é o evangelho da Bíblia. O evangelho da Bíblia é: paga o preço. Pague o preço. Se entregue. E se você sofrer, e se você passar por tribulações, se disponha a enfrentá-las. Porque Paulo fala em 2 Coríntios 12: eu passei pelo naufrágio, pelos açoites, eu fui humilhado, fui açoitado 499 vezes, mas a tua graça me basta. Quando penso que sou fraco, eu sou forte. E todos aqueles que fogem de carregar a cruz vão ser chamados de servos maus e infiéis. Mas o Senhor Jesus disse em Mateus 16, 24 e 25: se você quiser me seguir, se você quer andar comigo, toma a tua cruz e siga-me. E o Espírito Santo está te dizendo: há uma cruz que você tem que carregar. Não jogue essa cruz fora. Não deixe ela no meio do caminho. Ponha essa cruz nas costas. Suba no lugar mais alto. E ela vai representar a marca de um vencedor. E o Senhor falou comigo algo mais forte ainda. Não é só a tua cruz. Carregue a cruz do teu irmão. E carregue a cruz de Cristo. Porque Lucas 23, 26, um cirineu chamado Simão carregou a cruz de Cristo. E eu pergunto: Jesus precisava que aquele cirineu carregasse a cruz? Diga comigo: sim, porque as forças humanas dele já tinham acabado. E Jesus precisa que nós humanos carreguemos o peso da cruz da sua obra aqui na terra. E nós, quando fazemos isso, nós estamos destruindo
todas as fortalezas e anulando os sofismas. Porque depois da cruz vem a ressurreição. Depois da cruz vem o tempo de vitórias. E depois da cruz vem a glória da segunda casa. Amém? Se você está carregando uma cruz hoje, glorifica o nome do Senhor. Se a tua cruz está pesada, glorifica o nome do Senhor. Se a luta está difícil, glorifique o nome do Senhor. E se vier ainda uma outra luta por causa da obra do Senhor, graças a Deus. Sabe por quê? Significa, Deus me escolheu para carregar a cruz de Cristo aqui. Sabe? Eu quero destruir hoje os conceitos mentirosos de muitas pessoas que não têm experiência com Deus. Eu não vou perguntar se você está disposto, mas eu vou deixar para você essa palavra. Ah, mas quer dizer que agora eu estou servindo a Deus, eu vou sofrer? É você e Deus. Eu só sei de uma coisa: nenhum ser humano gosta de gente interesseira. Você gosta de alguém interesseiro? Deus também não está ligado em interesseiro. Deus está ligado com liga verdadeira de amor. Os interesseiros sumiram todos da minha vida uma época. E os interesseiros vão continuar sumindo. Mas os fiéis, mas os que têm aliança e os que têm experiência no altar, pode vir o vento, pode vir a tempestade, pode vir a luta, pode vir o que for, nada me separa do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Eu tenho a marca do Evangelho na minha vida. Aleluia. Se você estiver disposto a carregar essa cruz, prepare-se, porque há coisas grandes de Deus para chegar na tua vida. Vamos glorificar o nome do Senhor. Dá um grito bem forte e diga: conta comigo, Senhor. Amém? Amém? Deus pode contar com a tua casa. Deus pode contar com o teu carro. Deus pode contar com o teu dinheiro. O Senhor Jesus pode contar com a tua família. O Senhor pode contar com todos os teus 11 talentos. Então você é a pessoa que vai ver a glória de Deus aqui nesta terra. Por quê? Romanos 8, levanta a tua mão e diga assim: se com Ele sofremos, com Ele também reinaremos. Repita e diga: se com Ele sofremos. Amém. Levanta as tuas duas mãos e diga assim: a minha leve e momentânea tribulação produz um peso de glória. Aleluia. Levante as tuas mãos e diga assim: acenda no meu coração a expectativa, a disposição da glória que está por vir. Profetiza: há coisas grandes de Deus por vir na minha vida. Profetiza: há coisas grandes de Deus por vir na tua vida. Declare: Deus está me marcando, Deus está me trabalhando, Deus está me formando, Deus está me aprovando, e a glória está por vir. Aleluia! Em nome do Senhor Jesus, a igreja disposta a carregar a cruz é a igreja que esmaga a cabeça de Satanás. E nós somos uma igreja apostólica, e nós vamos carregar a cruz. Aleluia. Mas sabe? Oh, aleluia. Quem ficou ao lado do Senhor Jesus lá na cruz? Quem? Quem? Maria e João.
que Maria era? Maria de Magdália. Maria, mãe de Jesus. Maria de Magdália. E Maria, a mãe. E João, o discípulo amado. Quanta gente foi embora? Quanta gente saiu? Mas, no dia da ressurreição, no domingo de manhã, quem foi a primeira pessoa a chegar no túmulo? Hã? Não foi a mãe, foi Maria Madalena. Sabe por quê? Porque ela não abandonou o Senhor Jesus. Ela recebeu o milagre, ela foi curada e ela não abandonou o Senhor Jesus. E eu quero que o Senhor ponha uma disposição no teu coração. Receba. Eu quero que o Senhor ponha uma disposição no teu coração de você ganhar a tua família inteira para Jesus. Eu quero que o Senhor ponha uma disposição no teu coração de você ganhar o teu bairro inteiro para Jesus. Eu quero que o Senhor ponha uma disposição no teu coração para você curar enfermos, para você falar em novas línguas. Eu quero que o Senhor coloque uma disposição no teu coração para você trabalhar 24 horas por dia para o Senhor. Eu quero que o Senhor tire a disposição material e coloque a disposição espiritual. E que você realmente olhe para o teu bairro e fale: eu vou ganhar esse bairro para Jesus. Aleluia! Quantas vezes eu entrei no ônibus, quantas vezes eu entrei no metrô, e quantas vezes a polícia do metrô saiu correndo atrás de mim, porque não podia pregar, mas eu ficava lá pregando. Vocês precisam conhecer o amor de Jesus. Eu já pregava, e na minha época chamava um negócio, chamava ar livre, ia para a rua, tocava, cantava, punha uma caixa de som. Deus tem coisas superiores para a tua vida. Receba no teu espírito em nome de Jesus. Levante as tuas mãos e fala assim: Senhor, coloca uma disposição espiritual na minha vida, disposição de ser chamado servo do Deus vivo, de fazer, de realizar. Aviva, Senhor, a minha vida, me enche do poder do teu Espírito Santo. Amém, amém, aleluia. E agora, o Senhor quer marcar a tua vida com uma disposição espiritual. Sabe o que é isso? Se você tiver 80, 100 anos aqui na terra, você não vai ser um velho caquético acabado. Vai ter uma força, uma energia, um poder dentro de você que vai confundir a cabeça das pessoas. Amém? Porque muita gente está esperando que você acabe rápido, mas Deus, Ele não vai acabar com você tão rápido. Deus ainda tem coisas para realizar na tua vida, porque um de nós vale por 10 mil, 10 mil de nós vale por 100 mil. Mas é necessário que você receba o poder do Espírito Santo sobre a tua vida. Levante a tua mão e diga: eu quero uma experiência espiritual nesta ceia. Padre, eu quero ter disposição pela convicção de uma experiência espiritual. Isaías 6:8, vamos ler. Depois disto, ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei e quem há de ir por nós? Disse eu. Amém? Do hebraico, Rinene. O mais importante é Rinene. Sabe por quê? Diz assim: eis-me aqui. Como é que você imagina a experiência de Isaías? Como é que você imagina? Isaías entra imaturo, uma criança, grilado porque o rei Urias havia morrido, e Deus
Dá uma visão a ele. Quem quer ter uma visão aqui? O Senhor vai te dar uma visão gloriosa. Ele vê os céus. Ele vê arcanjos, querubins e serafins. E naquela visão, ele estava abatido. O querubim pega e vem com a brasa. E faz o quê? E toca na sua boca. É claro que isso não foi físico, isso foi? Foi? Ele não pôs uma brasa fervendo na boca, senão depois ele não ia conseguir falar, não é? Mas ele teve uma experiência espiritual. Aquela experiência espiritual mata a criança, mata o imaturo, mata o medroso, o covarde, e nasce o homem espiritual cheio da glória de Deus. Diga comigo, e o homem disposto? O homem disposto a fazer a vontade de Deus. O homem disposto a cumprir o seu chamado. O homem disposto a entrar no centro da vontade de Deus. E esta noite eu quero dizer: aonde estão os homens e mulheres dispostos a entrar no plano de Deus? Aonde estão aqueles dispostos a dizer: Senhor, eis-me aqui? Então que se levante no Espírito os homens e mulheres que tenham esse poder. Levante as suas mãos e diga assim: Senhor, eu quero me mobilizar para o espiritual. Fala: Senhor, eu quero me mobilizar na direção do que o Senhor tem para a minha vida. Fala: toda disposição infantil, toda disposição imatura, toda disposição para fugir, estão quebrados na minha vida. Eu quero ser marcado por uma experiência espiritual. A experiência espiritual coloca o Espírito Santo em movimento na minha vida. Espírito Santo, movimenta-se na minha vida agora. Agora. Aleluia. Recebe. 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 Recebe, recebe, aleluia, a unção separada no ventre da tua mãe, que são as motivações do Espírito do Senhor sobre ti. Recebe, chorabacai andarás, algo que Deus colocou, aleluia, algo que Deus colocou na tua essência. Recebe, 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 ticarabacharabacaia, recebe, recebe o que está na tua essência. Recebe, recebe, recebe aquilo que está na tua essência, que Deus gerou. Chicantarabarás.